E aí galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Chumbado Oficial. Meu nome é Marco. Meu nome é Marco e hoje eu vou apresentar um produto para vocês de ótimo custo-benefício. É o Nanopipe, produto de borracha, que vai resolver muito dos nossos problemas aí, nossos pescadores. Vamos lá, vamos conhecer na prática como é que funciona. Ó, esse daqui é um cano de esgoto, cano branco de 2 polegadas. Chegar na loja de material de construção aí da sua cidade, você pede um cano de 50 milímetros, o pessoal já sabe qual que é. Aqui ele tem 1,25 m de comprimento. A gente encaixa o nanopipe aqui, ó. Ele entra com uma leve pressão e pronto. Normalmente a gente chanfra o canto aqui para entrar mais fácil na areia, mas não há necessidade, porque reto assim facilita no transporte, não machuca, não fica aquela ponta. E o jeito de colocar mais fácil é assim, ó. Encostou, agora é só chupar. Com o vácuo ele vai entrar, ó lá. Pronto, tá feito. Aqui tem um apoiador pro molinete, não vai machucar o molinete. Não vai ficar virando aqui. Aqui a gente pode colocar uma toalhinha, uma tesoura, um escador, um sacanzol. E aqui a gente pode pendurar os chicotes. Então, enquanto um chicote está na água, a gente vem aqui e vai iscando o outro. Aí tem a troca de chicote simples. Saiu da água, a gente pode apoiar a vara assim. Então não vai machucar, não vai correr, é bem prático. E eu vou colocar agora o porta-isca, vai facilitar também. Pera aí que eu vou pegar. Ó, esse aqui é o porta-isca, porta chumbada. Aí já tem algumas iscas aí dentro, corrupto. Ó como é fácil aqui, ó. Isso se quiser ficar com a isca aqui do lado para facilitar. Ó, é fácil desmontar, é só puxar pro lado, ó. Ele já destaca. Aqui você já consegue passar por dentro aqui do rasguinho do nanopipe. E ó, ele não fica tombando nada, fica prático, dá pra usar também. Isso é uma opção. Olha lá, a linha tá na água. O chicote aqui eu já deixei um escado, tá vendo? Ó? A gente põe aqui, ó. Apoia aí. Fica prático. Então dá sempre pra arremessar uma e ir escando a outra. Aqui já tá com sacanzol, uma tesourinha, escador. Pano, ó, limpa a mão aqui, puxa. Pano, aí, a hora que você tirar o conjunto que tá na água, dá pra apoiar aqui, ó. Tá vendo? Essa parte redondinha, ó. Apoia lá. Aí você pode fazer a troca de chicote. Vem aqui, tira, pega o outro chicote. Tá feito. Aí agora a gente vai trocar o chicote, ó. Tirei o conjunto da água. Eu posso apoiar aqui que não tem perigo, de borracha. Ó, apoiou. Traz o chicote pra cá, apoia aqui os dentinhos e já pega o outro aqui, ó. Aí, tirei, vou só apoiar aqui, ó. Trocou,
Tá feito. Só arremessar. Aí galera, deixa eu mostrar pra vocês como é que é o produto, ó. Nanopipe. Tá vendo? Ele entra com uma certa pressão aqui no cano. É de uma borracha bem rígida. A gente demorou para acertar esse tipo de borracha porque ela não apodrece no tempo, no sol. Muito prático, pequenininho, compacto, fácil de carregar. Isso aí, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até a próxima.